Muito bem, a peça As Criadas está de volta aos palcos paulistanos. Baseada em uma história real que aconteceu na França nos anos 30, a montagem traz toda a crueza do texto de Jean Genet em uma adaptação dirigida pelo jovem polonês Radoslaw Hiszyk. O quê? Aquele telefone está fazendo fora do gancho! Foi quando, doutor? Duas criadas que planejam matar a patroa, colocando em xeque a crueldade da opressão nas relações domésticas. Poderia ser uma história muito brasileira, mas o texto é um clássico francês de Jean Genet. I think this text is very, you know, harsh, very, very wild. It's a great, you know, chance to talk with this text about the social problem. Para dar uma nova roupagem a essa peça, o premiado diretor polonês baseou sua montagem em três pilares: um elenco afinadíssimo, projeções em tempo real e música ao vivo. Ele conseguiu fazer disso uma linguagem única. Com a interpretação, com a música, não é possível separar uma coisa da outra. Isso fez parte do processo. Isso, os poloneses que vieram também, o Mike e o Peter, eles foram compondo, eles acompanharam o ensaio junto conosco. Eu passei minha mão a escrever aquela carta sem errar, sem riscar. A carta que mandaria meu amante à prisão. E você entende me apoiar? Ri de mim. Uma montagem totalmente original. O espetáculo é quase um concerto. Nós estamos todas de madame. Não existe essa coisa da criada, do estereótipo. Todas de madame, porque uma se apropria do poder da outra. É o sonho também, né? Na verdade, das criadas de serem as madames. Exatamente. E na própria peça, elas vão mudando, brincando, né? As criadas brincam de que é madame, finge, elas fazem, faz parte do jogo delas, da relação entre elas, fazerem papéis. Tem dia que é uma que faz madame, tem dia que é outra que faz madame. Aqui, os papéis pré-estabelecidos pela sociedade são invertidos. A atriz negra é quem interpreta a madame, que entra no palco entoando uma canção que já mostra a relação de poder que vai nortear a história. Originalmente, o autor queria que a peça fosse encenada por homens, para enfatizar a distância entre a autopercepção de uma pessoa e o olhar dos que a veem. Fato que só foi conseguido por aqui, na montagem de 1991, com Zé Celso Martinez Correia e Raul Cortez no elenco. Vocês serão as herdeiras de tudo. O texto é um texto que atual. Né? É uma coisa que todas as pessoas que estão assistindo se sentem um pouco incomodadas por isso. Uma das alegrias de estarmos apresentando com Magali, Denise e eu nesse elenco é exatamente foi a maneira que ele concebeu esta peça para ser montada hoje, de uma maneira agressiva, de uma maneira frontal, né? Dissecando a palavra, jogando a palavra de uma maneira cruel, de uma maneira contundente, com a crueza do Jean Genet, sem deixar de ser poético. Desembocha! Quando o doutor ligou. O doutor!